Vai ter fundo. A queda do Luca não, relaxa, a queda do Luca. Peguei só o Xander, vai ter o lab. Olha o lab do... Olha, olha. Pegou fundo. Dá contato? Pessoa. Já deu L2. Vem dele. 3 mortos. Casta um inimigo. É. Aqui o Joy tá aqui. Ela jogou tudo ali. Essas armas são ok, mas